Tá soltando ali, ó. Agora tá. Ele é fraca, vou. Puta. Baixa a esquerda. Eu também vi meu tirão aí, tá muito baixo. Acho que agora eu tô vendo aqui, ó. Os ventos não estão certo. Tá perto, perto. Vai tá de boa, já vem. Acabaram, acho que eu já não ficou. Tem pouquinho.